Estou lecionando, sou mestrando em matemática aplicada da Unicamp. Eu apoio a Dilma porque nenhum presidente teve tanto empenho em deixar um legado grande na área da educação. Ela preparou o terreno agora para fazer um segundo governo com muito mais conquistas do que teve até hoje. E é isso, só a Dilma consegue. Dilma é 13.